Na infância, nossa capacidade de fazer amigos oscila. Uns conseguem mais, outros menos. Mas uma coisa fica clara: quando somos crianças, fazer amigos é uma prioridade. Sem desconfiança, sem segundas intenções, queremos pessoas com quem nos identificamos por algum gosto ou assunto em comum. Não é novidade para ninguém que a vida adulta nos rouba muito da capacidade de fazer amigos. Os desafios de trabalho, algumas decepções que vamos colecionando pelo caminho, pequenos fatores que, devagar, vão nos isolando do mundo e nos tornando primeiro mais seletivos, depois mais solitários. Hoje, celebramos a retomada da amizade pura e sincera. A conexão que nasce por um bom dia, um sorriso, um convite despretensioso para falar sobre a vida. Viver e viajar em um motorhome proporciona amizades puras e duradouras como as da infância. Viajar em um motorhome e se apropriar das amizades que nascem dele é se reconectar com a nossa essência. Nossa essência infantil. Nossa essência positiva. Nossa essência de vida. A vontade de viver a vida. Santo Inácio Motorhomes. Nesse dia do amigo, abrace quem te faz ver a beleza de viver a vida.